Long you ride the wig, go fuck you on the back, you see. I'm a trip about copy, she ain't give a shit. Yeah, on the road, this shit go ride the busy dick. She can move it, she ain't never had a big stick. Send it by a little bitch, you can speak. Easy heavyweight, little nigga quit. Baby Bella call me kill and he sweet. She ain't fucked with a nigga and the black silk. Feel like I fell under love and nigga bad. Wish a nigga can't leave it, baby Bella shit. I can't leave her, I made a good choice. Baby Bella full loaded, got a lot of juice. E para o enfrentar, vamos aplaudir aqui neste palco, Hydra. Oh, shit! Hydra, oh, yo, yo. Shit! Essa merda, porra. Oh, shit! Hydra, yo, yo! Draio, yo. E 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 draio, yo. Gás do rompimento é isso, espetáculo! Yes! Hydra, seja bem-vinda ao nosso reinado. O júri está atento a esse detalhe também. Hydra, seja bem-vinda ao nosso reinado. Obrigada, Fly. Nesta entrada... Silêncio, hein? Silêncio. Silêncio, família, por favor. Estava eu com o MCA há dias fazendo um live na minha página do YouTube e disse que nós éramos a melhor liga que existe no mundo. E ele, de alguma forma, duvidou. O ser melhor é inovar. Além da consistência, além da qualidade, o principal ingrediente para superar os outros é trazer algo novo. E todos os anos nós temos aqui artistas que nos surpreendem a nível de encenação só para vos entreter. Na minha opinião, isto é melhor. Vamos aplaudir a Hydra. Vamos começar a batalha ou... A rainha Hydra tem alguma coisa a acrescentar? Epa, vamos batalhar. Fly não se mete, deixa o time a bombar. Só isso. Ok, então vamos a isso. Não, calma. Quero só dar um recado. Estás à vontade, filho. Olha, família, recentemente eu fiz uma publicação alegando que havia perdido a minha página, né? Alguém usurpou. Mas graças ao especialista, uhum. Especialista enviou-me, especialista, muito obrigado. Ele viu a publicação, ligou para mim, mandou-me um link e, graças a Deus, consegui recuperar a minha página. Já está em minhas mãos a página. E os niggas que viram a publicação e acharam que já não podem seguir, podem voltar a seguir. Estamos juntos. Já, mano. Valeu, especialista. Qual é o nome da página? Braza RRPL. Braza RRPL. Sigam a página do Braza RRPL no Facebook, ok? Yep. Então, bem, epá, agora fiquei meio perdido. Vais começar assim a batalha, isto? Vou. Ok, então dá-me cá a moeda. Braza, Hydra, insígnia. Mas antes de começar essa batalha, peraí. Não, peraí. Silêncio. O Braza e a Hydra. Está uma batalha séria.
Isto é uma batalha séria. O Braza e a Hidra são amigos. Não, são amigos, ok? Então vou lançar a moeda. Yeah, é um casal no palco, ok? É um casal. Silêncio, que a Hidra vai começar. Hidra, são 3 minutos para ti. O mic é todo teu, miúda. Tem time. Ok, ok. Bora. O mic é todo teu, miúda. Round 1. Depois da reunião da majestade, fui indicada como rainha. Por isso é que quando se trata de ataques e defesas, a última palavra é minha. Portanto, vamos deixar o rompimento de lado e falar como majestade. E já para começar, soldado, afaste daqui o Fly Squad. É o grupo da morte. Yo, cadê o mosquês? Seja bem-vindo até Hidra, para quem não me obedecer será um homem de muita maldição. Quem desafia a sua majestade é covarde, não merece ter o dom da respiração. Por isso é que quero que esse desordeiro seja preso com crocodilos famintos no túnel de sanitização. Vão à sua aldeia e matem todos os guerreiros que tentar contra a minha oposição. Matem todas as crianças para que não haja a sua próxima geração. Matem os animais e todo ser vivente, arranquem toda a vegetação. Castiguem as suas almas e façam que bem morto implorem pelo meu sagrado perdão. Arranquem os órgãos genitais de castros e virgem e doem a deusa Afrodite como sinal de amor e adoração. 40 dias sem alimentação, quem tiver fome bebe seu sangue e come seu próprio coração. Agora parem! Chegou a hora da verdadeira retaliação. Yo! O resultado desta batalha já está previsto. Os meteorologistas puderam antecipar. A vitória será minha por direito. Mente mais que mais dois juristas podem confirmar. Vou te amputar as pernas e te mandar saltar. Te arrancar o cérebro e te obrigar a pensar. Vou arrancar a tua cabeça só para mostrar aos produtores que também têm habilidades de captar. Eis uma brasa que eu acendi. Já chegou a hora de te apagar. E para todos que dizem que eu e tu namoramos, vais ter que se desculpar. Para mim tu não passavas de um cliente, mas criaste sentimentos e foste já se gabar. Yo, eu só estava fazendo o meu trabalho. Se namoraste comigo, eu não sabia. Tinhas que me avisar. Disse ser o nigga mais pesado do jogo, mas o teu perfil não consegue carregar a realidade que você esforça. Então, para de dizer que tens uma caneta pesada, quando na verdade é você que não tem força. Desconheço a última letra do abecedário, estou pouco me importando com o que vais dizer. Já que dizem que tu escreve para mim, para lhes provar ao contrário, então vou ter mesmo que te romper. Teu jeito gladiador é muito romântico, nunca rimaria nenhuma vírgula vindo de você. Tinhas que te tornar o melhor tatuador de Angola, para ter essa chance de um dia me escrever. Vocês querem me julgar e criticar, é muito tempo que vocês estão a perder. É falta de trabalho aconselhar uma miúda que só muda quando é pra se foder. Podem me chamar. Yo! Yo! Calma! Podem me chamar de puta, mas se foda, eu já ando conformada que nunca vou chegar no reino dos céus. E fica já saber que todo o dinheiro que me davas pra tirar gravidez, os filhos não eram teus. Rezaste. Yo! Rezaste tanto para não cruzar comigo, mas todo top. Rezaste tanto para não cruzar comigo, mas todas as tuas orações foram rejeitadas. Quando oravas, Deus estava distraído. Quem recebeu as tuas orações foi o Coronel Bernardo. O que aconteceu contigo em 2015 foi algo doloroso que te deixou traumatizado. Estás revoltado com os anos anteriores. Por isso é que até nos beats não estás bem compassado. Veste bem nem pecado. Olha para o Cage One e tenta aprender um bocado. Não sabes se apresentar. Na minha banda te chamam de televisor desligado. Seu pobre acabado e desgraçado. Para de reclamar emprego quando é você que não está formado. Não pode deitar culpa
culpa no partido que está em pé lá e você só está aqui sentado. Vive. Vive dizendo que és neto do Fly, mas não notas as grandes desvantagens que estão no teu lado. Vocês se gabam por serem neto do Fly, mas esquecem que são sobrinhos do Eduardo. Ficas muito cedo na temporada porque a tua forma de entender as coisas te vai regredir. Quando ouves oitavos de final, já não avanças, pensa que a temporada termina por aí. Com barras não mudas a temperatura, por isso é que o pessoal quer te ver a desistir. Brasa tenta ainda ser quente, se continuar de frio, até o teu nome vai te fugir. No que concerne os prêmios desta temporada, nenhum deles coopera a teu favor. Depois da humilhação com Panche, perdeste o interesse pro Carros, agora só andas de mau humor. Sou pesada com o martelo do Thor e tu és o ator angolano fraco a tentar enfrentar a Mulher Maravilha. Vais ter muita dificuldade como quem leva bicos das bilhas, correndo uma maratona sem sapatilhas. Para os que tentam nos associar, diz-lhe que não trilho o caminho por outra que trilhas. Sou uma barracha elétrica para aqueles que te deram pilha. Estás armado em lobo mau, teu dedo nunca tiro na patilha, rachada na tua matilha. Acabo com a tua quadrilha. A tua humilhação será tão grande que vai chegar pra dividir com toda a tua família. Eu vi com bombas e tu com macarote. Não sei. Calma aí. Eu vi com. Calma, eu vi com bombas e tu com macarof. Não estás pronto para a guerrilha. Estou sempre acima como rodilha. Tu estás abaixo da cedilha. Nunca serei real no estádio que a Hidra capinou. Se contenta em ser Sevilha. Não me vences nem que fizer vigília. Mesmo escorregando, não caio nas tuas armadilhas. Te deixo com hematomas e virilhas. Para que eternamente você não brilha. Tens o cérebro estático como mobília. Por isso é que as tuas barras aborrecem como pastilha. Se eu me zango, te desabo. Andou seu oceano, tu não passas de uma ilha. Te piso como uma catrapilha. E já que dizem que você é o pai da Geu, então cona da mãe da tua filha. Sou o semáforo na estrada do sucesso descendo onde? Sou o semáforo na estrada do sucesso descendo quando e onde deves parar? Cortei as pernas da tua carreira, por isso ela não está a andar. Não sou boa companhia, não tens a se aproximar. Nasci no Kazenga, se te dou confiança ainda podes talejar. Falas muitas coisas sem nexo, até as crianças decidiram não te escutar. A tua história no rompimento foi escrito a lápis. Um aluno da primeira me deu 6 borrachas para pagar. Um anonimato de as mãos amputada, mas mesmo assim não consegue te largar. Estás tão habituado com a rocha que quando encontras alguém a ouvir a tua música pensas que está a te boicotar. Yo! As coisas são muito previsíveis do teu lado, por isso é que ninguém te admira. No teu mundo a fome nem existe, porque tudo que rimas está repleto de mentira. Na batalha com o Salomão só não venci, porque em vez de chupar o sanguinário, chupei na moto. Por isso houve um choque entre nós. Mas você está fudido, porque desta vez para me prevenir, eu tive que chupar os dois. Não existe... Yo! Calma! Calma! Não existe comparação entre nós, estou muito bem. Fly. Yo, não existe comparação entre nós, sou muito pesada para esse peso de pluma. Aqui corre medo com a puma. Sais a chorar e a coçar os olhos como se tivesse a sair da festa de espuma. Não sou da tua turma, se arruma. Nenhuma das mulheres atualmente na liga me vence. Pode te juntar a elas que eu rompo uma por uma. Há uma grande diferença entre um homem e um mijão. Vê lá como é que você se apruma. És assaiado como Gregório Arthur, que acha que vai ser feliz para sempre mesmo casando com... Yo, és enga... Não me corta, Fly. Relaxa, filha. Não. Oh, shit. Yo, ei. Vamos ao primeiro round do Brasa. São 3 minutos para ti, boy. O mega tal do... Vamos ao primeiro round do Brasa. Ei, o Ed Banana, atenção, calma aí. O Ed Banana para essa batalha deixa 50 mil kwanzas para o vencedor. O Geraldo Costa, aí que é Geraldo Crack, G29 Story, deixa 50 mil kwanzas para o vencedor. Quem tem mais pode começar a deixar já, atenção. Aí os ricos, cadê? Já são 100 mil kwanzas, Brasa. Eu tô primeiro round, vamos a isso. O mic é todo teu, nigga. Round 1. Vou fazer tipo ganga G. Só porque a batalha estás a vir a falar que você nunca foi minha. Não sei o que é que te deu. Mas eu entendo a tua frustração, estás assim, porque eu sempre preferi a Geu. Mas calma. Ela disse que tirou várias gravidez, sei lá o quê. Meu da escuta. Eu nunca te engravidei porque eu nunca ia querer ser pai do filho da puta. Não é que... Eu tinha que começar com um discurso meio apelativo, como muitos fazem quando batalham com uma gata. Eu não preciso disso, pois tal como Mickey Mouse, eu sei lidar muito bem com qualquer rata. Calma!
Então o destino decidiu colocar o homem da lírica que mata contra a cínica primata. Good. Vamos ver quem será transportado para uma clínica de maca. Calma aí. Calma. Mas calma aí. Ei, calma aí. Calma aí. Calma. Marisa. Não, calma aí. Calma. Marisa, peraí. Marisa, calonge pedra. Eu sou um muro. Vamos ouvir, família. Calma aí. Marisa, calonge pedra. Eu sou um muro que você não salta. Pi, pi. Sai da frente antes que eu te atropele com mais um balta. Cinderela, facilidade com que eu sempre vou te... Calma. Cinderela, facilidade com que eu sempre vou te espancar. Está vinculado a uma data. Tu deixaste cair o teu sapato na noite em que nos conhecemos. Foi aí que eu te apanhei a pata. Veste... Calma. Vieste aqui atrás de mérito e glória tentar sair desta intacta, mas o que vais levar é tango. Porque antes tu eras muito chata, agora és chiata. Foi dada a minha ordem de te eliminar. Calma. Foi dada a minha ordem de te eliminar porque nesse jogo só fica quem faz falta. E matar cobras, essas tarefas por mim são cumpridas com execução imediata. Eu sou um alvo muito duro, enorme, para serem alvejado por uma miúda insensata. Vão todos rir de maneira uniforme, os que estão à espera que você me abata. Eu tenho um lado sensível que pode te poupar, se queres... Calma, calma. Easy boy, calma, calma, calma. Easy boy, calma. Mas quem está aqui? Eu estou aqui, calma. Calma, eu estou aqui. Calma. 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 Calma aí, calma aí. Calma aí, pô. Deixa eu rimar. Silêncio, mano. Silêncio, silêncio. Vamos deixar o homem trabalhar. Ele tem mais, ele tem mais. Já, já. Eu tenho um lado sensível que pode te poupar. Se queres ver ele, passa o capa. Porque é o único lado em mim que concorda que aqui tu és a rainha da sucata. Porque desde a agrupação de argumentos, o teu problema sempre foi um. Coerência rimática. A lógica que os teus versos oferecem na função morfológica não oferece na sintática. Te afirmas com muito ego, mas o teu discurso perece na temática. Portanto, aqui vou te resolver rápido e bonito. Beleza e matemática. Em mim foi injetado... Calma! Poxa! Qual é o espanto, manos? Porra, mas quem está aqui, porra? Mas quem está aqui? Calma aí! Em mim... Tongfly, vamos ouvir? Bora! Em mim foi injetado o soro de super soldado para derrubar quem faz vida de mudar ao invés de mudar de vida. Eu sou o Capitão América depois da transformação, hoje é o fim da Hydra. Vocês que admiram por ver... Calma aí! Vocês que admiram por ver uma mulher se assumir como prostituta, vivem mesmo em Luanda? Calma aí! Vivem mesmo em Luanda? Assim ele chega aqui, eu sou bandido e vocês, uau! Assim vocês não sabem que o Elcielinga tem que ir para o da Mutamba. Mas é só mesmo, por favor. Mas é só mesmo. Calma. Mas... Calma aí, porra. Então, deixa rimar. Calma aí. Não se mete, não se mete. Não se mete. Calma aí. Calma aí. Mas é só mesmo por falta de conhecimento. Caso contrário, contigo ninguém se espantaria. Porque tu seres grega, é inevitável. Não é em vão que Hydra só aparece nessa mitologia. Vens pra... Calma aí. Calma aí. Tu vens para aqui promover erotização, esse teu comportamento é fútil. Isto é um festival de punchlines, aqui o que vale é beleza textual, beleza sensual é inútil. Ouça em mim o som da tua morte, mesmo com forte sorte, levas corte. Quem foi que disse que és uma gladiadora do meu porto? Eu e tu é rebarbadeira contra um serrote, um leão contra um coiote. E por romperes comigo, vais aprender uma lição, que aqui é só mais uma dição, com uma dicção péssima. O que rimas é ruído, o rompimento feminino teve o seu apogeu, não com você da era do álcool gel, e sim apogeu ter surgido. Fly! Porra. Calma aí! Qual é o espanto, mano? Mas quem está aqui? Relaxe! Relaxe! Mas quem está aqui? Oi! Vamos continuar! Após eu ter... Vamos, calma aí! Após eu ter surgido! Calma aí! Vamos ouvir! Família, família! What's up? Vamos lá! Não, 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 não! Nem tenta, nem tenta! Os meus dois estão tão perigosos, pá. Após eu ter surgido, falei, eu que fiz uma batalha daquelas com King Buma. Como é que me pões num ringue com uma fraca dessas? Estou chateado contigo. Porque ela não é uma puta astuta. Desculpa, puta escuta. Quem estupra nesta disputa? Estuprar esse indivíduo. Foste procurar os ghostwriters errado. Tu sabes bem que o Deus lírico está aqui. Trindade verbal. Trouxe o pai, trouxe o filho. Trouxe até o espírito para ti. Tu dizes... Calma. Tu dizes... Calma aí. Tu dizes tanta mediocridade. Relaxa, mano.
Tu dizes tanta mediocridade que até o DJ está à espera que um dia calas. Essas tuas brincadeiras é desde a era que o Kangaji não tinha feitiço e não tinha talas. Portanto, dispara o que quiseres contra mim. Não me deprimes e não me abalas. Claro que quem tiver o S no peito, miúdo, eu sou imune a balas. Está claro que entre nós quem vai... Calma aí. Está claro que entre nós quem vai ficar na temporada não és tu, lamento. Estás a ser levada, porque além de ser batalha, também vento. Para mim não és pesada, e se fores te faço mesmo que eu faço um saco de cimento. No dia que alguém como tu me dar trabalho, nem vou desfolhar até no desenvolvimento. Não tens tomates, calma, não tens tomates, até cebolas te fazem chorar e veste-me encarar no rompimento. Contra mim não tens hipótese, mas é pá, atente, só que é do simples sargento. Vais acabar em descontentamento, porque vais perder e até já preparei o cartaz do teu desaparecimento. Tu forte, na, prefiro o batrim como medicamento. Você não vale a pena, cancela esse julgamento. Podes até ter chegado à final, podes até ter chegado à final e estás a viver num bom momento. Mas no que toca barras, onde eu me encontro para olhar para ti, ainda tenho que fazer esse movimento. Isso, calma, isso pra ti, calma, isso pra ti, calma, calma aí, calma aí, isso, vambora, calma aí, deixem rimar, qual é o espanto, manos, deixem rimar, manos, deixem rimar, mano, deixem rimar, isso pra mim, calma aí, isso pra mim é pressão de rompimento, pra ti é sessão de sofrimento. Eu digo que você já era, a plateia assina embaixo e tu como secretário arquivas e documento. As pessoas têm te parabenizado de maneira carinhosa, mas você merece um tratamento violento. Quando ganhas uma batalha, em vez de prenda, deviam te dar um murro bento. Eu sou o último nível de elevação cerebral. Sou meio uma maluca como tu para subestimar o meu talento. A única vez que quase fui rompido, o carro parou por reconhecer a qualidade superior do alvo em se fazer rompimento. I'm done, man. I'm done, man. Você está a fazer... Vocês começaram a fazer rompimento de maneira precoce. Hoje eu esqueço o meu grupo. Bato o que te trouxe. Time, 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 time. Porra. Ei. Ei, calma, calma, calma. Deus lírico, porra. Calma. O Mike é todo teu, miúda. Yo. Round 2. Braza, vieste com muito ar, mas hoje estás a sentir o efeito do meu peru. Brasil, fode o homem, a única coisa que me fode é a falta de dinheiro. Quem dizer que me superaste algum ronda até o momento não estaria a ser verdadeiro, porque eu peguei as 10 vantagens que tinhas para vencer essa batalha e multipliquei por zero. Liga o telefone depois da situação de rompimento por uma chamada de atenção. Nós mulheres chegamos aqui por mérito de esforço e dedicação, então. Saiba que quando vocês tentam nos baixar pela diferença do gênero, isso também nos irrita, tal como vos interromperem no meio da masturbação. Como rompidor não passas de uma cópia sem autenticação, nem que rimasse no... Calma, nem que rimasse no rolo de fotografia, jamais serias o MC Revelação. Tanto no sexo como no rompimento, não consegues terminar um ronde. Isso me faz rir muito. Toda hora, Fly, passo a palavra. Passas a palavra para quem? Se não estamos a defender o trabalho do final do curso juntos. Vai pro caralho! Vai pro caralho e só volta quando arranjares um emprego. Entre nós nada dá certo porque tens um bago de arroz entre as pernas e eu carrego um buraco negro. Quando assunto é profundidade, nunca vai chegar onde eu chego. Ou furei os olhos do meu namorado noturno, ou lhe chamo de morcego. Te aconselho a voltar para a escola. Te aconselho a voltar para a escola porque universos não faz de ti universitário. Para mim és um inocente incompetente a se refugiar num bom vocabulário. O que escreves não tem sentido, és um péssimo literário. Fui eu quem dei dom ao Saramago para criar esta empresa. Não te quero aqui como estagiário. Ei. Yo, é engraçado que no meio de tantos liricistas dizem ser o mais pesado desta zona. Mas essa tua caneta só atingirá a profundidade quando eu usar pra se picar quibiona. Sou a puta mais limpa dessa merda, não me comparem com essas mijonas. Na Zulu, o tempo que te dei já terminou, vem só devolver minhas 7 conas. Literalmente não és ninguém. Quem está contigo precisa de companhia. Desde que descobriram que brasa és tu, ninguém mais aceita puxar brasa pra sua sardinha. Não terminaste o ensino médio porque na estrada da corrupção de você caminha. Na escola só passavas de classe dando gasosa e quando te pediram bolo na tua casa não tinha. Hoje a tua vida tem riscos, como os cadernos do menino da primária. Trago conteúdo pesado pra essa tua cabeça da secundária. Sou um mosquito que entrou na Dream Boys e fez o manda-chuva ter malária. Tu fazes faixas musicais, eu faço faixas rodoviárias. Tu mandas linhas de costuras, eu mando linhas ferroviárias. Só tem nível de fazer obra de construção ou tem nível de fazer obras literárias. Já não tenho nada a provar, sou especialista em culinária. Queria te classificar, mas não vejo uma categoria desnecessária. Não faço ninguém atingir orgasmo, transar contigo é desperdício da infecção urinária. Essa batalha é para te promover. Calma, essa batalha é para te promover. Calma, essa batalha é para te promover. Não...
não me encara como adversária. Brincas comigo em vez de voltares para a casa dos teus pais, vais para a casa mortuária. A minha maldade está acima de qualquer insanidade. Te corto o pênis e te mando foder. Comigo pode ser quem você quiser. Eu tô com Kid MC, o Fly Squad, porra. Não tenho nada a temer. És fraco até de cama, todos os mercenários já querem te bater. Faz tempo que a tua dama já não trança postiço, porque você só desmancha prazer. O álcool é proibido a menor de 18 anos, mas você não quer saber. Hoje a tua juventude é ressacada, porque antes de seres que adulto já foste bebê. Mãe do outro é tua mãe, filho, respeita toda mulher. Tu só não tens educação do berço, porque enquanto criança no Luanda não andavam te estender. Andas aí a foder aquela suja que finge ser lésbica e vive dizendo que são melhores amigos. Ninguém acredita na loucura que andas a dizer. Ah, porque melhores amigos. Você, mas esse é o KG1 e Elizabeth Ventura. Vossa relação precisa de um safe para esclarecer. Yo, não tens colhões para me enfrentar. Estás com escassez de testículo. Ninguém nasceu para te amar. O teu coração só está ocupado pelos ventrículos. O rap nunca vai te sustentar. Com ele não tens um vínculo. Continua a estudar, porque o curso das águas nunca vão entrar no teu currículo. Tu só investigas para rimar o que te acha inteligente. Não te conhecem. Desse jeito nunca irás além. Rimas coisas com coisas. Já pareces o Zango. Chegas no 8.100 antes passando os 100. Não estás pronto para entrar nessa corrida comigo. És um recém na face de tentei. Camarão que dorme a onda leva. E tu és um bêbado que mais 5 horas na linha do trem. Não estou preocupado em te mandar linha. Tu não serves como refém. E mesmo quando não te fizesse ataques direito, usava ataques canhoto do Messi, funcionaria também. O duplo forçado que tem rimado só mostra que estás alucinado. Mentalmente não bates bem. O teu motor da ideia tem peças a mais. Deve ser o mecânico que roubou o parafuso da cabeça de Subem. A putaria não é transmissível. Antes de falar que estou a sujar a imagem de outras mulheres, pare e pensa bem. Cada homem é responsável pelos seus feitos. Por exemplo, a tua mãe que vai na igreja todo dia não está a limpar a imagem de ninguém. Ninguém. Yo! Calma! Ninguém consegue me tirar. Calma! Ninguém consegue me tirar dessa profissão, nem mesmo a polícia com a ajuda do meu pai. Porque eu percebi que o segredo do sucesso é trabalhar com o que se gosta. Quando deu umas voltas no passado do Fly, então quem és tu para criticar o meu modo de viver? Se com o dinheiro da minha putaria já te paguei cerveja. Quem és tu para falar se o que devo ou não devo fazer? Se o que tenho entre as pernas é o que você mais deseja? Esse ano eu vou trabalhar duro para dar na cara de quem me apedreja. Eu juntei todo o dinheiro que ganhei lá na pensão. Esse mês vou mandar construir uma igreja. O que faço? Calma. O que faço ou não faço já não é novidade. Então vê se pausa, Braza. Vai pra casa, Braza. A derrota tá à tua espera. Se arrume e não se atrasa, Braza. Não me travas, Braza. Vê se basa, Braza. Você tenta roubar o meu espaço, saibas que eu tenho um namorado na NASA, Braza. Tais sem asa, Braza. És de fase, Braza. Dizes que me conheces bem, vais perder por essa causa, Braza. Só és Braza e ser Braza não é ser nada, Braza. Estamos na época chuvosa e para o teu azar o teu ponto fraco é água, Braza. Oh, shit! Não corta. Oxê! Yo! Vamos! Pensas que és o último nível de rompido? Pensa que és o último nível dos rompidores? Culpado disso é quem vos classifica. Não somos gladiadores do mesmo porte, onde eu passo com facilidade você e qualquer niga da tua classifica. A tua fraca composição me fez amputar a mão da tua mão na tua nova música, por isso ela aqui não toca. O teu canão de rimas parece um zoológico de animais rastejante. Quem abre só consegue ver minhocas. O teu objetivo fica um triste porque antes de atingi-lo você troca. És muito disperso nas ideias, tens que te tornar um mamífero das regiões polares para ver se você se foca. Os teus progenitores olham para ti e não vêem nada de se orgulhar. Fetos como vocês que não merecem viver tinham que calhar na barriga de mãe como eu, que gostam de abortar. Por isso, não corta. Para com isso. Vamos batalhar. Calma. Por isso, vamos na verdade. Vamos falar a verdade. Por isso, senhor Flash Squad, eu tenho algumas verdades para te falar. Dizem que esse cão é da organização porque os mimos que tens lidado até parece que o time ele é que anda a controlar. Então se respeita, porra. Homem não pode ficar assim, tipo, não se cunar. Não é tudo que eles... Calma, não é tudo que ele quer, tens que lidar. Tu não podes depender sempre do Fly, porque até o catar tu consegue se virar. Do jeito que estás ali, tornou preguiçoso, um dia vai te ligar para te falar. Boss, o arroz aqui na minha casa então tá queimado. Lhe ensina a ser homem antes que ele comece a menstruar. Faz como a minha mãe. Tá, anda, basta. A pasta. Faz como a minha mãe.
Calma. Faz como a minha mãe. Faz como a minha mãe, que ao invés de me dar peixe, me deu um anzol isca e me ensinou a pescar. E ensina a ser... Yo! Yo! Calma! Dá mimo no Eduardo! Calma! Dá mimo no Eduardo, porra! Esquece o fake do Brasa! Não é já porque teu nome é Fly, que tens que lhe dar asa! Lhe arranja um emprego antes que a idade dele baza! Em vez de lhe ajudar a ganhar, lhe ensina a construir uma casa! Eu, como a rainha do rompimento, não permito esse comportamento gay, por isso o vosso castigo começa hoje! Eu havia dito que esse ano teria conta pra todo mundo, especialmente ao stand-up, mas menos pra vocês os dois! Vamos. Não, ele vai perder. Vai rimar mesmo, bué. Ele é pesado, mas vai perder. Vai cair. Calma. Calma, vamos fechar. Vamos fechar. Yo. Não, não. Vou fechar. Falta só duas. Yo. Vamos rimar? Esto neto, calma aí! Esto neto vive se gabando que namora com uma puta! Calma! Esto neto vive se gabando que namora com uma puta! Lhe corta essas atitudes gabarola! Só não lhe parte o braço porque a vida dele já anda no gesso, Fly! Lhe controla! Eu sozinha consigo levar a família time time à falência conforme Zedo fez com Angola! Só quando eu namoro com criança pra ter base, deixei essa infantilidade pra Iola! Dizzy! Calma! Se pensas que tens algum poder sobre mim, calma, se pensas que tens algum poder sobre mim, estás enganado, chegaste atrasado porque essa puta tem dono. Olha bem pra mim, sou muito mulher pra ti, se algum dia eu dormir contigo, é porque eu tinha mesmo sono. Time, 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 time. Porra! Vai perder. Ei! Ei! Ele vai perder. Yo! Não vamos sair daqui agora! Não! Temos todo o tempo do mundo! Ei! Charalto João Francisco está no Zoom, mandou 10 euros para o Brasa. Mas, atenção! Ei! Ei! Para levar essa batalha, o nível de escrita, performance, Dom Saramago está na casa. Dom Saramago, vocês sabem o que, é que Dom Saramago representa nesse momento, certo? Para o vencedor, o Dom Saramago deixa aqui 500 euros. Minha casa entrou água, vai perder. Minha casa entrou água. Relaxa, jovem. Relaxa, jovem. 500 relaxa, euros. Relaxa. Brasa, é o teu segundo round. Tu tens... Três... Não, tens o tempo para ti. O Mike é todo teu, nigga! Família! Calma aí, vamos ouvir. Relaxa, relaxem, família, relaxa! Bom teatro! Mas eu não vi barra nessa cena. Calma aí, família! Calma aí! Vamos silêncio, ouvir, please! Relax! Bom teatro! Mas eu não vi barra nessa cena. Calma aí! Isso tá injusto, estás com o Big. Chiwanga, minha empresa sou o Big Bena. Falaste da minha bebedeira, eu vou te mostrar que eu tenho muita criatividade. Hidra, eu gosto tanto de beber que daqui a pouco estou a pensar em consumir uma maternidade. Eu não entendo como é que o meu nome... Eu não entendo como é que até agora o meu nome ainda vos faz confusão. É muita falta de conhecimento químico me associarem simplesmente ao carvão. Porque o Brasil é um estado em que vários solos atingem depois de um alto grau de temperatura. Mas tu não sabes, né? Dá nisso a fazer rompimento e não ser amante de leitura. Põe um ferro no fogo por muito tempo e vais ver brasa.
Põe madeira no fogo por muito tempo e vais ver brasa. E se isso não for suficiente, quando voltares para casa, põe a tua batalha contra o ganga de olha para ti a rimar e vais ver brasa. Onde que a velha me disse? Brasa espancardão, mas é covardia. Não é que isso não me tenha cativado. Eu normalmente não boto em mulheres, mas hoje ao meu lado Chris Brown está ativado. Toma aí! Toma aí! Já não aprendes com as surras que apanhas, preferes ficar na ignorância do que sente? Toma aí, vamos ouvir, família. Já não aprendes com as surras que apanhas, preferes ficar na ignorância do que sente? Vês também levar os meus socos, mas a flor de raiz, aquelas chapadas não foram suficientes. Tu nunca me ofereceste resistência, esse apósito. Calma aí, vamos ouvir agora. Mano, tá bom, pessoal. Já? Agora vamos ouvir. Tu nunca me ofereceste resistência, esse apósito de arrogante, essa ilusão que tens. Porque não é de hoje, sempre que eu quero te comer, cedes com uma marca de carro Benz. Essa personagem que criaste não esconde a pessoa frágil que tu és. Eu pego no teu corpo, aperto e depois parto, tipo a depressão que vem a seguir a gravidez. És uma vergonha, reprovas até no exame de Miss pelas barbaridades que você já fez. Não és um modelo a seguir, quem tem o fato de vir amputar-te os pés. Do jeito que és uma besta, se representasse uma marca, seria 666. E com esses golpes, tu não me levas para o tapete, porque eu tenho uma mestria de 666. Não rimas, calma aí. Não rimas para cacete, ficas sempre mal na fita, devias tentar rimar para pendrives e CDs. Se alguém como tu é considerado uma dama, então nunca mais jogo xadrez. Aqui não tem rompimento, estou a te mostrar as nossas diferenças para que tu percebas de uma vez. Eu rimo verbalismo, você rima burguês. Eu rimo civismo, você rima rudez. Isso aqui é liricismo contra erotismo. Eu rimo no 1 milhão e você rima no 10. Qual é o espanto, manos? Então como é que essa gaja ainda vem tentar me confrontar? Achas que isso faz sina quem? Se até quem escreveu sabe que eu sou o que nas rima tem. O conteúdo mais letal, porra, que eu sou o que mais rima bem. O que mais domina o brain. Nem que tivesse um flow nitrogênico, não deixarias esse tropa gelado, caramba. Não tens habilidade de dizer que és crack, é desrespeitar a droga geral de Ucaranga. Por isso é que o nosso nome abrange venerações que o vosso não abrange. É que vocês do cona da tua mãe nunca serão mais respeitados que nós do no que tange. Calma aí. Pera aí. Flash Squad! Encosta aqui. Let's get it, babo. Flash Squad, ela falou contigo, eu também vou falar contigo. Vem. Vem! Flash Squad, aprenda a velar pela igualdade de direitos, porque é justo dar mérito a quem realmente merece. Por ela chegar na final de uma temporada, lhe consideraste rainha, mas que raio de critério é esse? Medusa, a primeira mulher a entrar na RRPL, não é rainha, mas ela é por ser a primeira numa final. Geo, a primeira mulher a se tornar internacional, não é rainha, mas ela é por ser a primeira numa final. Tens de saber controlar as tuas emoções e parar de agir de maneira irracional. Porque se lhe consideras rainha só por esse feito, então o teu critério de consagração quanto ao gênero é parcial. Porque o Pancho já chegou na final 2 vezes e nunca lhe consideraste rei. Paizão já chegou na final 2 vezes e nunca lhe consideraste rei. Mas é só mesmo por seres o dono que aqui tem sempre fazer o que te convém? Ou será porque na RRPL tu gostas primeiro a conhecer a força que uma cona tem? Oi! Boy! Boy, calma aí! Easy, boy! Easy! Não, eu vou criar uma lei que proíbe isso. Easy, boy! Calma aí! Rainha o caralho! Criatura não se vira contra o criador. Quem és tu para me confrontar? Onde eu estou a rimar, o teu dever é dever. Não é dívida, é na plateia me apreciar. O que tu trouxe aqui foi tudo menos coragem. Podes fingir, mas está fácil notar. Basta sentir o medo que estás a transmitir. Estás-te a mentir quando dizes que consegues me enfrentar. Vocês nunca terão peso da minha caneta, por mais que continuem a me imitar. Porque quando eu faço um duplo é para matar. Nunca venham beber no meu bar. Para esse ano... Calma aí. Para esse ano prometeste... Calma aí. Qual é o espanto, manos? Easy, boy. Para esse ano prometeste cona para todo mundo. E eu sei que vais realizar. Mas nós, como somos pacientes e apressados ao mesmo tempo, já estamos a lhe esperar. C-
Como é que o rompimento da tua onda, se nem o sol da praia, consegue suportar? Só és boa de teoria, não gostas de agir? O que é que o músico português te fez para você lhe odiar? Em mim foste em nós foi extraída a matéria-prima da vossa existência. E só por isso já tinhas que me respeitar. Se toda mulher tem uma carta na manga, todo homem consegue baralhar o dono de um pomar. Organização! Vocês deviam trabalhar com reposição de água no organismo em outro lugar. Porque do jeito que eu atropelo na minha frente, não é um lugar para hidratar. E vocês querem saber... Ei, porra! E vocês querem saber por que é que tão... Easy, boy! Calma aí! E vocês... Espera aí! E vocês... Porra, deixa eu rimar, mano! O que é que se passa? Deixa eu rimar, mano! Silêncio! Deixa eu rimar! Deixa eu rimar, mano! E vocês querem saber por que é que realmente eu estou a lhe afogar? Porque é disso que ela gosta, então só estou a lhe pôr junto aos frutos do mar. Mas o que é que te deu para pensares que eu iria perder em algum ronde contigo? Tu que sempre te adiantaste, hoje queres gozar comigo. Alguém até disse que iria me vencer. Deixa-me só lembrar quem. Tipo, realmente. Me venceres eu que conheço bem os teus pontos fracos. Literalmente. Apesar de serem 10... Calma aí. Apesar de serem 10 alheias, põe mais vida no que tu dizes. Assim tu não me encaras, o que será inútil, por mais que te esforçares, aqui tu não me paras. Do jeito que cada verso meu viola, cada verso teu, tá tipo são guitarras. E é bom que tenhas algo melhor que o lixo que acabaste de rimar, porque daqui só vão vir barras. Da tua oito não podes passar por mim aqui para ter só luz vermelha no semáforo. Vocês podem se apelidar reis e rainhas, mas aqui ainda não vi kings como este bárbaro. Ninguém está a te apoiar realmente de coração nesse espetáculo. Não conquistaste o povo, conquistaste o povo. E é impossível torcer por ti com tentáculos. Já se... A seguir, Pichi! Qual é o espanto, mano? Último nível de elevação cerebral nessa shit, boy. Deus lírico, porra! Calma aí! Com tentáculos. Já saberias o resultado disso se tivesse consultado um oráculo. Eu derrubo padrões, quebro regras. Um ser que menstrua para mim não é obstáculo. Aqui não serias venenada, nem que isso virasse teu tabernáculo. As pessoas até te davam valor, mas mudaram de ideia depois de fazer verificação do cálculo. I'm done. Time. Não. Bem. Preciso de água. Vamos agora, vamos ao último ronde. Hidra, tens o mic para ti. Cospe. Round 3. Eu sou um meu milhão e como tu existem milhares. Estou a te mandar para o caixão para depois eu lançar um som que o beat vai ser o choro dos teus familiares. Estou a te bater em todos os rondes, brasa. Me encontraste bem disposta? Ou estás a sentir a sensação de procurar confusão e encontrar alguém que também gosta? Se hoje estás a fazer um clássico é graças a mim, seu canalha. Porque quando me conquistavas eu te dava barras, não era por mal. Eu só estava a te preparar para esta batalha. Eu já sabia que os teus rondes acabam antes de começar e hoje não estou a ser diferente. Eu acho que o Fly deveria te aumentar mais massa para ver se ficas consistente. Vou dar uma de sanguinário. Essa temporada não vou mostrar os dentes. E se houver injustiça, vou partir os vidros do carro do Fly e na moto do Inamoto vou arrancar as correntes. Antes da temporada começar, já tens uma posição para ficar, te selecionar irrelevante. A próxima temporada tem que ser realizada na funda para ver se consegues ficar distante. Vais entrar para a família dos répteis, ou meu verme pirralho insolente. Sua cobra, já que não consegue ser tesouro, hoje eu vou te obrigar a serpente. Dizes que és melhor da liga, mas ninguém acredita, porque isso é algo que ninguém sente. Não sei como é que até hoje ainda não germinaste, porque admirava o jeito que você semente. Aceita essa derrota de cabeça erguida, bola avante, caminho para frente. Me romperes, não tens como, com sabão, postal comum, polícia em plena manifestação. O meu trabalho é detergente. Nunca me envolvi com delinquente, porque eu facilmente perco a calma. Eu não sou uma puta paciente, eu te mato sem piedade, sou uma professora que nem uma docente. Aqui não fazes falta, falto mente. E essa tua performance fraca, francamente. Tu és mego, não és mago. E gajos magros, és mago rapidamente. Não estás valente, mas como estás carente. Transparente, transparentes. Eu te mostro uma tática à frente que te parte, parte por parte, parte para a prática, praticamente. Na estrada do sucesso... na estrada do sucesso onde andas, te faço sofrer acidente. Pelo nível de podridão que apresenta, não são só os humanos que não querem ter contato com todo tipo de gente. Só para não ter que escrever direito nas tuas linhas tortas, até Deus decidir fazer um curso diferente.
Eu conheço alguém que pode acabar com esse teu problema de rimar sempre burramente. Vai pedir ajuda à nação. Coragem, você e a inteligência precisam se encontrar urgentemente. Sou uma mercenária e quem me acompanha sabe que não tenho boas obras. Estou a te matar com tiros e quando teu corpo ficar todo furado, vou continuar a disparar na tua sombra. Não vou envolver o nosso assunto pessoal nessa batalha, então fica descansado e pausa. Eu sou bom em guardar segredo, eu nunca vou falar no Fly que encontrar as botas dele na tua casa. Porque... calma. Calma. Porque esses assuntos são privados e não vou expor aqui. Eu nunca vou falar que é esse o informático que invadiu a conta do Origo para me passar as rimas do Kangaji. A minha boca... calma. A minha boca é um tu... a minha boca é um túmulo. Quem espalha segredos ali, eu tenho um caráter fraco. Juro mesmo, Brasa. Eu nunca vou falar que você é o mente mágica, me falavam com o Fly Rambaco. Nunca vou falar isso, jura mesmo? Eu nunca vou falar isso, eu sou muito mais velha. Eu nunca vou falar isso. Vamos a batalhar, nunca vou falar isso. Vamos a batalhar, nunca vou falar isso. Yo! Vamos a batalhar. Pega o homem, pega esse homem, pega o homem. De novo? Yo! És um mentalista que sou mentalista de inocente que eu costumo te apoiar. Não rimas nada transcendentais, transcendentais se quiseres me mudar. A cada barra que manda um sapato do boica porque estou a te pisar. Já não és importante, fica mais irritante. Por meu origo tinha mesmo que te queimar. Essa batalha só acaba quando a tua vida terminar. Se eu burro morrer é fácil, mas estou a te ensinar. Eu tirei o teu padrinho da cozinha e lhe pus com uma miudinha no quarto a descansar. Portanto pode recuar, porque temporada nem tua filha de 2 anos para você levar. O Kangaji e o mente mágica estão a fazer uma turnê e te chamam sempre para no princípio rimar. Deverias ter vergonha de aceitar, porque os lama quando vão atuar, primeiro entra o puto fobado para lhes adoçar. Se começares a me complicar, vou pôr a boca da tua calça a bocejar. Como cruzaste o meu caminho, serás obrigado a cabecear. Não brinca comigo, braça, vou te castigar, te mastigar, te massacrar. Vou te deixar perdido numa rua movimentada. E só vai sair dela quando veres a minha raiva passar. Os ventos que sopram ao teu favor, hoje não estão a te apoiar. Portanto, fica calmo, relaxa e tenta ouvir o que os ventos estão a te falar. Braça, perdeste. Perdeste. Nós mulheres temos o poder de hipnotizar a pergunta na serpente. A Eva é quem deu a maçã na cobra, mas até hoje lhe odeiam. E nós estamos aqui, tipo inocente. Ser mulher é ser bruxa, se meter comigo. Calma. Ser mulher é ser bruxa, se meter comigo, se sanaste. Eu te dou boa de chapada e depois vou na esquadra dizendo que roubaste as chapadas que levaste. Causa problema no topo da atmosfera, planeta se perguntam quem sou eu. Hoje eu sou plagiada pelas redes telefônicas porque o que rimo move céu. Atualmente é um parque de ideias no top e és estático como museu. A raiva que sentes por Deus é antigo, porque até no teu caderno da primeira classe só tinha um ateu. Deveria se chamar mandarim, porque o teu professor também nunca te entendeu. Eis o tipo de aluno que esquece o que aprende e só lembra o que nunca aprendeu. Essas burras que me criticam também gostariam de ter um corpo doce como o meu. Sou tão sexy que o meu doutor sempre que olha pra mim se pergunta: mas essa miúda é mesmo Romeu? Mas como sempre... calma! Mas como sempre o Fly será culpado de todas as vezes que você perder. Porque Eduardo lhe avisou que já não estás em forma, mas como ele é fã do Johnny Melasso, disse pausa, vou lhe meter! Eu caí... calma! Yo! Eu caí com a terça parte dos seguidores de Jeová, nenhum pastor pode me deter. Ainda que Deus enviar um anjo para me converter, ele acaba desviado porque eu tenho o poder de lhe contraverter. Sei que levaste uma caneta no teu irmão mais velho para ver se consegue me vencer. Só que na tua família todos têm problema de grafia. Não me vences nem que o teu manuscrever. Já existem direitos iguais, só vocês burros é que não estão a perceber. A Carla Prata já pode ejacular porque até a Titica conseguiu conceber. Seu burro, farrusco, mão de vaca, não merece estar acompanhado de nenhuma mulher. Eu faço vida e vou devolver a vida da primeira miúda que te morrer. Tu tens que me encarar como uma deusa, porque eu te cuido. Calma. Tu tens que me encarar como uma deusa, porque eu te conheço melhor que você. Eu estou atrás do espelho que reflete a tua imagem, braça. Eu te vejo a se ver. Sou um digital partido, tô toque na minha tua. Quem me deseja procura emprego, porque os olhos do pobre nunca vão me ver nua. Fala nesse povo que entre nós não existiu nada, isso não passou da invenção sua. Eu peguei todas as chances que tinhas de namorar comigo e dei de comer aos meninos de rua. Quem me conquista vem mais fumo que alguém que meteu boca num tubo de xixa. O meu noivo chama-se dinheiro, porque eu sou casumicha. Se eu...
Yo! Seu rafeiro armado em pitbull, eu sou do tempo da própria lixa. Todos que te apoiam hoje não vão jantar porque estou a estragar todas as fichas. Estou a foder com a tua carreira, mesmo sem barras pornográficas. Estás a perder na dimensão desse espaço, estás sem mapa, sem escala cartográfica. Demônio que faz biografia dos santos e sua geográfica. Hoje vais perder, se sou criança, és uma esferográfica. Tenho harmonia na composição, sou uma reflexão homográfica. Tu, já que você é um cabulador, copiador, especialista em xerográfica. Fly Squad, eu não entrei nesse movimento, eu não entrei nesse movimento. Yo, Fly Squad, eu não entrei nesse movimento só para queimar tempo tipo esse puto. Se achar um dos melhores, mas só ter uma vitória em cada temporada, tipo esse puto. Ter boi de brancas aqui na batalha, mas acabar sozinho em casa, tipo esse puto. Ter boi de qualidade sem qualidade. Ter boi de destaque sem qualidade, tipo esse puto. Eu, che, porras, tipo esse puto. Foste. Che, foste pisado, massacrado, violado e todo mundo conseguiu confirmar. Vamos. A batalha foi um clássico. Agora jure, podem começar a votar. Comecem a votar! Podem começar a votar! Yo! Yo! Calma! Vocês ainda são rapazes da fase da puberdade? Já eu tenho muitas luzes e várias fases de eletricidade. Rima nem fase de verdade. Hoje estou quase na imortalidade. Tu só tens base da imoralidade. Não trazes profundidade. És um paparazzi com ridicularidade. Encontraste a kamikaze com habilidade. Estás abaixo da inferioridade. Só fez dizer que fazes com qualidade. Decora a frase. Entra nossa majestade. Nossa majestade. Rara como a necatoriase nos hospitais da tua sociedade. Rimas sem estabilidade por não possuíres estabilidade. Eu poderia parar de me chamar de puta porque a tua mãe diz que estou a roubar a sua identidade. Só és o melhor num concurso de mediocridade. Este é infantil, desconfio que você e o Ruka têm a mesma idade. Falas muito à toa, essa tua boca esquadra um dia vai te fazer preso. Pela tua escuridão não posso te chamar de brasa, porra. Você é um carvão que ainda não está aceso. Filho da puta, não me faz ofender porque eu também rezo. Se tens versos fortes, eu tenho um beso. Se és pesado, eu sou o peso. Tu não és foda, só estás teso. O teu cérebro é liberdade, é mais preso e indefeso. Como a porta apertada de um veículo, estás a passar mal. Estou a te mostrar que posso foder com a tua vida, mesmo sem envolvimento sexual. Time. Foi o último round da Hydra. Vamos agora ao último round do Brasa. Boy. Boy, são, tens o tempo para ti. O mega tal do teu, nigga! Round 3. Ei. Tá bom, tá fixo. Olha assim, eu estou a pensar seriamente em mudar o nome de Brasa para Barras, bro. Yeah? Sério. Vocês ouviram? Ela disse porque não, você tem uma vitória na temporada, sei lá o quê. É assim, Hydra, vem, vou te explicar algo, vem. Vem. Ah, já não vai rimar, não precisa se preocupar com isso. Não, recua, relaxa. Hoje não te quero perto, hoje não. Yeah. Não, pare. Yeah, não, ela disse que nunca, porque... Deixa eu te explicar uma coisa. Olha, a qualidade do gladiador... O progresso na temporada não define a qualidade do gladiador. Vocês que pensam assim têm mente de lesma. Porque aqui nós não enfrentamos os mesmos desafios. Logo, a condição para cada um triunfar não é a mesma. Então, quando quiseres te comparar, compara-te as tuas fezes. Porque é você que já chegou na final, mas esse miúdo que nunca passou dos oitavos, que já representou esse país duas vezes. Yo! É assim, dessa vez eu trouxe um material lírico acima do Armagedon. Acima do Armagedon que normalmente eu trago. Vim danificar essa temporada e nem a melhor olhada do mundo vai reparar esse estrago. Esse ano eu tive que matar o meu lado doce para estar de bom para amargo. Sem brincadeiras, entrei na T8 para dominar o jogo. Dom Saramago. Mas não é o rosto nem o boss, é lógico. Tu sabes muito bem quem é esse miúdo. Além de doce que eu trouxe, é tóxico. Cuidado ao inalar desse conteúdo. Eu faço cross sem mosca, um mosca. Tu nem tens noção do que for o meu ajudo. E tu estás lost com um ghost em post. Tipo, precisas de mais um writer cabeçudo? Não sou como tu que nega a personagem que tu mesma criaste. Isso é um autêntico absurdo. Eu prometi aos meus fãs que eu nunca seria stripper e até hoje eu não mudo. Nesse jogo eu sou ponta de lança. Devias vir com uma armadura e um escudo. Se eu soubesse que querias brincar de decapitação, cortaria a tua cabeça dentro de um estúdio. Na minha frente não consegues partir nada. Nem que o Bíblia te ajudar a ligar o turbo. Nunca vais ser quatro vezes mais explosiva do que eu, porque só conheces a vitamina e o barbudo. Meu Deus, contigo eu não estou a bobar nenhuma munição.
Estou a te descarregar tudo. Trouxe barras mortais a 100% com uma bateria cheia. Estou a te descarregar tudo. A tua morte é uma bagagem que eu já cansei de levar na carrinha. Estou a te descarregar tudo. Eu tenho vários aplicativos de download. Estás a ver todos os inúmeros que colocaram na net? Estou a te descarregar tudo. Calma aí. A habilidade de matar o monstro está no meu sangue. Por isso facilmente um gajo te espanca. Eu sou descendente de Hércules. Deviam trazer a Hidra de Argólida e não a Hidra do Palanca. Porque tu és um desrespeito para a criatura da lenda, o que fazer eventualmente inadmissível. Hidra era temida porque cuspia fogo. Gente, o que assusta são as doenças sexualmente transmissíveis. E quando foste no live com o Fly conversar que te escreve em tudo, aí eu juntei as peças. A única coisa que tens de Hidra são os teus 6 compositores, que com a tua fazem 7 cabeças. Tu não és Hidra lendária que nem um dragão. Tu és Hidra otária que tem um patrão que te usa para fazer guita, mas eu não tenho uma mercenária de nenhum cabrão. O que fazem contigo é programação. Te funcionas como uma máquina de reprodução. Se não fosse uma habilidade biológica para vires, batalhariam preparar-te a tua respiração. Não podem nos comparar. Calma aí. Não podem nos comparar. Tu tens a fama como objetivo e para isso te apegas à prostituição. Eu tenho oxigênio como rival porque ultimamente tenho sido a maior fonte de inspiração. Pergunta no Inamoto de Davi. Eles sabem que só te aplaudem por diversão. Não tens nada de extremamente duro. Infelizmente a vagina não tem o poder da ereção. O destino foi injusto contigo te fazendo passar por essa humilhação. Cada um só colhe o que semeia, mas parece que alguém sabotou a tua plantação. Calma. Calma aí. Podes até te sentires mais grande, mas para seres a Wanda, te falta visão. Estou a te bater tanto e não estás a fazer nada, jovem. Quando não consegues reagir, também não põe like na publicação. Senhor Felipe Nunda, o que é que tu quer de mim? Sempre me mandaram matar disfarçado, tipo esse puto ethnic. Se eu já te mostrei tanta qualidade, não entendo por que que me... Forget it, let me talk to you again. Look at me! Então aí, és tu a mais bala do jogo, mas nessa arma sou eu quem está a aquecer o cano. Essa batalha vai te causar um trauma que vais precisar de um século para esquecer o dano. Eu vou pegar no braço e ele apagar. Na tua mente, a esquecer o plano. Mas sabes o que acontece com a mão de uma mulher quando ela toca em brasa? O mesmo que acontece com a mão de qualquer ser humano. Não tens órgão que descodifica aquilo que sai do meu núcleo craniano. Se pensas que tu decifras o que eu rimo, espero que acordes. Estás a dormir num piano. Tira da mente que você me pisa. Calma. Tira da mente que você me pisa. Tu não és garçonete de um restaurante italiano. Só és paro para um peixe miúdo. Não preço miúdo, sou a piranha. Aqui estás bem longe do oceano. Eu nunca vou deixar que esse vosso estilo vulgar seja o mais apreciado do universo hipopiano. Enquanto eu existir, ele nunca terá expansão. Continuará comprimido como uma botija de gás butano. E se depender de mim, eu vou te odiar para sempre desse modo cruel e insano. Eu só vou a Marte depois de visitar Júpiter, Mercúrio e Urano. Contigo ninguém quer formar um lar. Calma aí. Contigo ninguém quer formar um lar para não envergonhar o ator mexicano. O último homem que te assumiu te pagou uma grade e meia. Eu ainda lembro bem daquele mano. Podemos não te chamar de Rô para não envergonhar a primeira sílaba do segundo nome do Cristiano. Mas já todos sabemos que gostas de praça. Te vimos no 30 em número romano. Yo, vocês viram ela rimar? Agora é assim. Metade de vocês aqui tem adotado o meu estilo. Só quem não quer ver isso é que ainda não percebeu. Eu até entendo que vocês querem parecer fortes, mas vocês estão a parecer eu. Não em vão que pensam que eu escrevo para muita... Calma. Não em vão que pensam que eu escrevo para muita gente. Isso até me arrasa. Calma aí, vamos ouvir. Ouve, entendam. Metade de vocês aqui tem adotado o meu estilo. Só quem não quer ver isso é que ainda não percebeu. Eu até entendo que vocês querem parecer fortes, mas vocês estão a parecer eu. Não é em vão que pensam que aqui eu escrevo para muita gente. Isso até me arrasa. É que vocês não estão a fazer sequências de barras, estão a fazer sequências do brasa. Mas há muita diferença lírica entre eu, tu e o resto desses mongoloides. Tu és daquelas que mete ouro nos dentes. Eu sou daqueles que mastiga asteroides. E tal como esses cães... Ninguém se alimenta do que dizes, nem estás nisso com refeição. Vocês até podem brincar com as palavras, mas existe quem faz isso com perfeição. Batalhar contigo não é o que dá trabalho. Hoje eu já namorei com uma mulata que tem covinha. Eu consigo me proteger da tua chuva de barras sem precisar usar sombrinha.
De ti nunca ouvimos uma frase bem empregada, devias ir pedir conselhos a Limbinha. Por isso é que estás a ser pisada, maltratada como galinha, porque é inútil ser chamada e não tratada como rainha. Como é que foste dizer que os teus pais não são bons em fazer contribuição na tua vizinha? Se o facto de estares viva é a maior prova que eles são muito bons em fazer vaquinha. Estás perdida. Estás perdida. Estás perdida. Já ninguém tenta se opor nos caminhos tortos em que você caminha. És como uma agulha quebrada, já não dá para te pôr na linha. Você já não muda, Tininha. Nem mesmo espirrando, és santinha. Qual é a coisa, qual é ela? Adivinha. Se entrega facilmente. Não és tu, é o hambúrguer da Marilinha. 2018 foi o início, desde lá o Guito sou feio. E tu vês cá, e tu vês ofender a minha imagem cá, tipo, sou feio. Foi azar e calhares comigo, tá dito, só creio. Que agora deve estar a pensar, maldito sorteio. Fly, fly. Levo o meu recado para todos que dizem que eu tenho que ser menos complexo para se entender o que eu digo em cada rima. Mais uma vez, diga para eles que eu não vou descer ali embaixo. Eles que subam aqui em cima. Oi, calma aí, não para. Achaste mesmo que me vencerias? Para de acreditar nas mentiras do Fly Squad. Tua única opção aqui é cair, só vez nos fazer lembrar da existência da força de gravidade. Até porque somos sapatos de pés diferentes, nunca estaríamos a par de igualdade. E como vais ficar nessa fase, aproveita e paga a conta da eletricidade. A tua transformação não chegou a tempo de acompanhar a minha crueldade. Viraste uma cadela depois de eu ter me tornado num furacão. Devias ter ficado longe dessa tempestade. Não apreciaste a mutamba, porque as tuas rimas não têm nenhuma verdade. Fizeste todo o trajeto até aqui de olhos fechados. Por isso é que chegaste com versos sem veracidade. Cuspir linhas. Toma! Cuspir linhas para ti tinha que ser proibido. Cuspir linhas para mim tinha que ser proibido. Atendendo a tua fraca criatividade. Para de tentar mandar barras, deixa isso para quem realmente tem autoridade. Tu te tornas insignificante perante a minha majestosa grandiosidade. Não sou agudo, reto nem obtuso, eu sou o ângulo que define o teu grau de inferioridade. De hoje em diante, não vou desafazer nada que possa manchar a minha divindade. Nunca mais quero te ouvir a dizer, meu Deus, eu não sou tua propriedade. Time. Porra! Time. A batalha terminou. Eu vou me dirigir ao júri para saber quem ganhou. Ei, atenção aqui na casa. Temos mais uma. Temos o Salomão. Salomão e Benilson Skinny. Quem pega o microfone primeiro? Vou. Bom dia. Ok. Vamos lá, opinião e decisão. Ok. Acompanhei a batalha desde o princípio ao fim. E senti que a batalha esteve muito boa, esteve ao nível. Os dois gladiadores estiveram muito bem, muito bem. Mas o meu voto vai para a Hydra. Um voto para a Hydra. Boi G. Vamos agora ouvir. Doutor Romeu, let's go, Doutor Romeu. Romeu, let's go. Vamos a isso, Dr. Romeu. Saudações mais uma vez. Yeah, let's go, boy. Tivemos aqui um clássico, realmente um clássico. A nível de barras, ataque, estavam os dois muito, muito bem. Estavam todos muito, muito bem. Os duplos que eles trouxeram, a performance, eu amei tudo aí. Prontos. Mas pelas preliminares, eu vou dar o meu voto para a Hydra. Hydra! Vamos ouvir o Sanguinário, Sanguinário! Silêncio! Silêncio! Miller, queres falar? Yeah, quero falar. Aqui não se derrota, aqui se passa de paz. Yo. Silêncio. Vamos ouvir o Sanguinário para puxar isso.
Está pesado demais isso. Bora! Yo, família, deixa-me só dar um point, yeah? Pode ser? Bora, Miller, bora. Pode falar assim mesmo, pode falar assim mesmo. Por favor. Yeah, eu acho que presenciamos aqui todos. Calma, família, calma. Já está decidido, calma, família. Temos mais uma batalha. Temos mais uma batalha. Vamos acalmar aqui. Acalme as reações. Bora. Deixa eu só passar a minha visão sobre essa batalha. Eu acho que tivemos aqui uma batalha extremamente pesada, extremamente dura. E cada um de vocês, acredito que pá, sabe que não é fácil fazer um julgamento de uma batalha do gênero. Para mim, a Hydra, em termos de performance, em termos de barra, esteve a nível. Mas o meu voto vai para o Brasa pelo seguinte motivo. Em termos daquilo que são punchlines e profundidade a nível de barras... Yeah. Punchlines e profundidade a nível de barras, Brasa seria o vencedor dessa batalha, na minha opinião. Ok, terminamos a batalha. One. Long and wide, we go fuck you on the back, you see. I'm in trip about copy, she ain't give a shit. Yeah, on the road, she go ride the DC dick. She can move it, she ain't never had a big stick. Send it by a little bitch, you can speak. Easy heavyweight, little nigga quit. Baby Bella call me kill and he sweet. She ain't fucking with a nigga and the black is silk. Feel like I fell on a loving nigga bad. Wish a nigga can't leave you, baby Bella shit. I can't leave Atlanta, I made a good choice. Baby Bella fool, Lord, it got a lot of juice.